Aí, pessoal, dentro de um coxo, ó. O pessoal foi virar aqui e acharam essa abelha aí, ó, no meio de um pasto, próximo à residência aqui, ó. Então a gente vai fazer o resgate dela agora. Acompanhe no canal com a gente aí, que vocês vão acompanhar o resgate na íntegra. Mostra aqui, ó. Ó, caiu um favo, o coxo tá virado pra cá, pessoal. Tá? A abelha tá, aparentemente é tranquila, é uma abelha nova. Acompanhe com a gente o resgate aí.